E vamos lá para mais comentários envolvendo a saga do Batman A 31ª edição já está disponível na loja da Panini para pré-venda E já sabemos o que teremos neste novo encadernado Bora lá conversar sobre isso e trazer os maiores detalhes para você Sejam bem-vindos a no Morcego, meu nome é Fábio E a saga do Batman continua a todo vapor aí Trazendo mais histórias da revista Batman Shadow of the Bat Revista essa capitaneada pelo glorioso Alan Grant Aqui trazendo histórias inéditas e uma republicação recente até Sim, porque temos histórias que até então ano passado eram inéditas mas a Punini publicou e agora ela traz de volta para você agora na saga do Batman. Vamos trazer os maiores detalhes aqui, como sempre. Mas antes esqueça de curtir e comentar este vídeo. Quero saber se você vai pegar essa edição. E ao mesmo tempo, se inscreva no canal se você é novo ou nova, que é o melhor lugar pra você ficar muito bem informado sobre o universo do Batman. Então, conforme está descrito aí, a saga do Batman Volume 31 está com pré-venda e previsão de viu para a segunda quinzena de outubro de 2023. A sinopse destaca o seguinte: é mais um arco escrito por Alan Grant com arte de Tinsley. Surge um novo criminoso fantasiado em Gotham City. E ele está sendo perseguido por alguém. Ao dar de cara com o Batman, Bruce Wayne se vê envolvido em uma trama repleta de vilões com destaque para o terrível Mariposa Assassina, além de participações ativas do Homem Gato e do Homem Calendário. E mais, a audiência secreta do Cara de Barro. Edição que vai contar com solteiros de Alan Grant e Mike W. Barr, com os desenhos de Dan Judges, Keith Giffen, Tim Sale e Mike Collins, publicando originalmente Shadow of the Batman 6 a 10 e Secret Oranges número 44. Sendo assim, nós teremos três histórias inéditas e três histórias publicadas ano passado aqui no Brasil. Vamos começar, então, aqui através da Shadow of the Bat, número 6. A sexta edição da revista Shadow of the Bat foi publicada pela primeira vez em novembro de 1992, contando, então, com o desenho do Dan Jurgis, trazendo a trama O Americano Feio, The Ugly American. História que vai ter então, sua primeira publicação aqui no Brasil, que basicamente mostra um personagem que é, literalmente, um preconceituoso e racista. Um patriota ao extremo passará por... Por tudo e todos para tentar achar sua filha e ao mesmo tempo extinguir qualquer pessoa que seja fora dos Estados Unidos. E, em verdade, nós temos toda uma construção do passado com esse personagem aí, que é o John Kenneth Payne, que acaba sendo esse xenofóbico ao extremo aí, falando por que ele começa a tomar essas atitudes. Né? Existe toda uma construção envolvendo o próprio governo dos Estados Unidos. Então você vai ver o Alan Grant explorar isso. Mas é aquele tipo de trama que o Grant gosta de fazer, né? Tocar na filha dos Estados Unidos, fazer algumas críticas sociais e assim por diante, com Inserido nesse contexto. Infelizmente não temos a arte do Norbert Falk, que é sempre uma belíssima arte. Mas ao mesmo tempo nós temos o Dan Judges, que eu acho que é um cara competente para fazer o trabalho aqui. Então é uma trama que pode ser meio estranha, meio bizarra, mas ao mesmo tempo faz sentido naquilo que a gente conhece do Alan Grant. Pelo menos quando ele entendia a proposta do roteirista. O bom que ela é inédita então, né, vai fazer parte da sua coleção aí para completar todo o gap de histórias que não foram lançadas nos anos 90 aqui no Brasil. Mais de 30 anos depois, basicamente, nós temos a primeira publicação. Veja só. É então que nós teremos a publicação das edições 7, 8 e 9 de Shadow of the Bat Que não são inéditos no Brasil Que trazem além do roteiro do Alan Grant Os desenhos do Tim Sale. A história intitulada Misfits Que a gente pode aqui traduzir como Os Desajustados Traz então os vilões de baixa categoria Entre aspas envolvendo o Homem Morcego Nós temos o Mariposa Assassina O Homem Gato O Homem Calendário Inclusive o calendário aqui está com um uniforme diferente Antes da reformulação que a gente vê por exemplo em O Longo Dia das Bruxas Feito pelo próprio Tim Sale. O trabalho mostra então um bandido Sendo perseguido por outro mercenário. Quando esse bandido acaba sendo salvo pelo homem gato, ele é convidado para fazer parte desse grupo aí dos vilões de classe Z do Batman. Hoje nós veremos então o caminho do Batman cruzar com esta galerinha. Esse arco de histórias em três edições acabou sendo publicado recentemente aqui, ó. Batman Contos por seio Porque nós temos então o Team fazendo essas histórias. São as primeiras tramas que o Seio fez para o Homem-Morcego antes dele acabar sendo catapultado ali. Com um grande desenho do Batman através de Longe das Bruxas, Vitória Sombria, etc. Depois ele se tornou um grande capista do Batman, coisa nesse sentido, né? Esse encadernado que acaba trazendo todas essas histórias anteriores. você vai vendo como é que é o crescimento do traço do seio com o passar do tempo. Como a editora porista publicando em a saga do Batman, histórias cronológicas no pós-crise, acaba que Shadow of the Bats traz algumas tramas repetidas que já foram publicadas anteriormente. Aí vai do seu gosto, né? Trazendo aqui várias possibilidades de você ter uma história. Você tem então a versão de capadura e a versão de capa cartonada, com papel diferente e tudo mais. Algumas pessoas votariam que teria que pular essas histórias aí porque já foram publicadas anteriormente. Eu acho que não, já que a reclamação que existe hoje em dia é sobre as possibilidades de opção, pô, a Panini só publica coisa cara, não sei o que, tem que publicar coisa mais barata, e assim por diante. Então você tem as duas maneiras de seguir. Tem um quadrinho aqui com capa dura, tem um quadrinho com capa cartonada, fica a seu critério escolher qual a melhor versão para você. Eu achei a história bacaninha, é legal ver pela perspectiva do tinseio como é que ele imagina esses personagens. Inclusive tem resenha no canal desse quadrinho aqui. Publiquei bem no período ali onde o Tinsel acabou falecendo, infelizmente. Até no dia que eu estava gravando esse vídeo foi anunciado que ele tinha falecido uma grandíssima pena mas é uma história interessante pela arte mais do tingsei ali né e ver essa perspectiva desses vilões aí que não são tão conhecidos do universo do Batman. Não digo que é uma das melhores histórias também de Shadow of the Bat. Não nesse sentido. Mas ainda assim é legal ver uma perspectiva diferente aqui de acolar. Mas de qualquer maneira fica então as informações envolvendo aqui a trama toda e sua publicação. né? Sua segunda publicação. Vai que você não quer repetir a história. Então já fica a informação. Depois disso, nós temos Batman Shadow of the Bat, volume 10. Publicado pela primeira vez lá nos Estados Unidos em março de 1993. História inédita no Brasil. Contando também com o roteiro do Alan Grant e desenhos do Mike Collins, chamado O Barão de Gotham. A trama vai se focar no personagem chamado Angus Macabre, personagem esse que acaba convidando para o seu castelo quatro pessoas, sendo uma delas o Bruce Wayne, entretanto o Wayne acaba recusando o convite, mas os outros três personagens convidados acabam aparecendo, tudo isso acaba remontando ao passado onde então o Angus vai destacar que sua esposa entrou em trabalho de parto e acabou morrendo na mesa de operação com o nascimento do seu filho deformado, a pessoa que havia feito esse parto foi Thomas Wayne, será então que ele está em busca de vingança? De novo, uma trama do Grant que ele acaba fazendo talvez uma espécie de crítica e, mais do que tudo, cria um suspense para o leitor. Será que temos aí um passado nefasto da vida do Thomas Wayne? Será que o pai do Bruce Wayne teve realmente alguma culpa no cartório envolvendo o falecimento da esposa desse personagem? O homem morcego acaba entrando em cena para fazer essa investigação, ao mesmo tempo saber se eventualmente esse personagem, o Angus, está tentando fazer alguma espécie de crime, cometer um crime contra então as pessoas que foram convidadas no sentido da vingança. Eu vou dizer para vocês que eu sou muito fã dessas histórias one shot do Alan Grant, onde ele estabelece uma trama de começo meio enfim uma única edição ali trabalhando então todos esses aspectos aí de crítica social às vezes criando esse suspense criando ali uma narrativa que você fica tenso ao descobrir cada um dos detalhes ali que vão sendo construídos eu realmente acho muito produtiva essas histórias do Batman né? e quando nós temos o Grant fazendo todo esse trabalho para mim não tem problema nenhum posso ficar aqui curtindo do começo ao fim toda essa Inclusive essas histórias que estão sendo publicadas nesses dois últimos encadernados de A Saga do Batman Fazem parte desse encadenado aqui também Shadow of the Bat Essa edição basicamente aqui tem 12 histórias Do Homem-Morcego dessa revista Então a gente tem um conteúdo aí Que pode suprir A Saga do Batman por alguns meses, né? Já foram três encadenados envolvendo essa fase, inclusive acaba colocando aquela queda no morcego também, né? Tinha uma galera que estava preocupada com o fato de que nós não temos mais republicações, ou tá demorando para ter republicações as revistas lá que são parte dos encadenados do Batman Kippit Crusader e Batman Dark Knight Detective, né? que elas estão sendo publicadas com o passar do tempo, mas demora um pouquinho, né? E basicamente a editora Panini se baseia nesse material para publicar a saga do Batman. Como nós não temos só duas revistas agora, nós temos três revistas para publicar essa fase cronológica, então fica mais tranquilo porque nós temos aí publicações existentes encadernados que compõem então a saga do Batman para os próximos meses. Até quem sabe possivelmente a chegada aqui é do morcego, que já tem uma mais republicação por aí lá pela DC Comics, então a gente já fica mais tranquilo nesse aspecto também, meus amigos. Então tá sendo alguns meses aqui, né, pelo menos já dois meses aí de Alan Grant na veia para quem gosta do roteirista. Para quem não gosta, pô, sinto muito, né? Fica difícil, mas eu sei que a maioria da galera que acompanha o canal que curte pra caramba esse roteirista. E sim, para mim ele é o top dos tops envolvendo escritores do Batman. Sendo honesto, a edição anterior, a número 30, foi mais atrativa. Porque, além de nós temos o Norbre Fogo fazendo parte da arte, nós tínhamos ali roteiros que traziam histórias marcantes, né? Volta do asilo Arkham, primeira aparição de Army Arkham, primeira aparição dos Zeas, a morte do Aranha-Negra. Então, realmente era um negócio fantástico. Essa 31a edição vai estar um pouco abaixo nesse aspecto, mas ainda assim não acho que é de se jogar fora. Temos aqui o material de qualidade, simplesmente porque nós temos o Alan Grant fazendo parte dessas histórias. Mas então, para mim, já é um grande atrativo. Atrativo. E além do mais nós temos uma sexta edição fazendo parte encadenado que traz aqui uma origem do cara de barro. Vamos continuar como sempre convido os amigos a fazerem parte do grupo de descontos canal lá no Telegram onde todo dia estou divulgando vários descontos interessantes. Às vezes aparece alguns descontos assim que são fenomenais, mas que esgota rápido aí. Por isso tem que fazer parte do grupo. A divulgação fica tanto no grupo Telegram e ao mesmo tempo no WhatsApp. No mês de agosto lá foi liberado para fazer então as divulgações através desse aplicativo. Então eu vou deixar aqui os links tanto para o Telegram quanto o WhatsApp na descrição desse vídeo. Faça parte lá para você ficar bem informado e fazer uma boa economia. E caso você queira pegar na pré-venda a saga do Batman lá na loja da Panini, você pode usar o cupom Caverno um Morcego tudo junto para ganhar 10% de desconto vale para toda a loja, lembrando que tem o um frete, então você precisa fazer uma compra acima de 129,99 para conseguir o frete grátis. Então fica a dica, você pode usar o cupom para várias coisas ali, mas caso você queira então fazer pré-venda Tá lá, às vezes 10% ajuda, não? E se você for fazer suas compras na Amazon Loja da Panini ou em qualquer outro loja de internet, de qualquer tipo de produto, use nos links que estão aparecendo na sua tela, que dessa maneira você me ajuda a manter esse projeto de Batman ativo. Meu muito obrigado, os links também estão na descrição, lembrando você não paga nada mais usando eles. A última história então que compõe este encadenado é Secret Orange, número 44, que teste começou a sua publicação em 1986. A trama que tem o roteiro do Mike W. Barr e desenhos do Kate Giffen traz então a origem do primeiro cara de barro, o Basil Carlo, é uma espécie de reimaginação do que a primeira aparição dele? Que foi lá em Detective Comics número 40 de 1940. A história clássica lá dos anos 40 trazia então um ator de filmes de terror que era substituído e acabava cometendo todo um crime de vingança, tendo em vista a refilmagem. Aqui, basicamente, toda essa história reconta essa trama que acaba se ligando posteriormente com tudo que a gente verá em uma história que já foi publicada em a saga do Batman, que é Quadra de Lama. Secret Orders número 44 trazia outras histórias e as outras origens dos outros caras de barro. O cara de barro 2, 3. E também a 4 Mas a princípio é que a editora Panini acabou se focando Em publicar somente a primeira história A do Basil Também é uma história inédita A princípio é que não havia sido publicada Essa origem diferente do personagem Essa reimaginação Mas fica aí a curiosidade Para quem quer conhecer o Basil um pouco mais né O Basil com o passar do tempo Teve várias modificações Através inclusive das histórias de quadra de lama Que ele ganha os poderes dele se transforma realmente no cara de barro Tal qual a gente conhece hoje em dia Mas até então no passado ele era simplesmente um ator aí que queria buscar vingança Que usava uma maquiagem pesada para se disfarçar Por isso ele era o cara de barro Aqui você pode dar uma olhadinha então nesses momentos envolvendo esse personagem E o Mike W. Barr é um grande roteirista Também gosto do trabalho dele Às vezes ele pesa um pouco em mostrar uns enredos diferentes Ali umas construções diferentes envolvendo Batman Tal qual por exemplo Batman 2 né Mas tudo bem, não desgosto dele Inclusive eu gosto muito de como ele escreve Ele escreve muito bem, ele sabe te prender na trama Quando inclusive ele tem um desenhista que ajuda na narrativa Então funciona muito bem tal qual Batman no 2. O lance só que tem que segurar um pouco as rédeas dele para dar certo as coisas. Mas de qualquer maneira, o Mark W. Barr também tava fazendo histórias ali no começo da saga do Batman, né? Na Detective Comics junto com Alan Davis. Então é bacana ter esse roteirista também e ter um pouco do passado envolvendo os caras de barro, pelo menos um deles. Então assim fechamos as informações envolvendo a saga do Batman sua nova edição aqui. Alan Grant, Mark W. Bar, histórias envolvendo o cara de barro, histórias aí com críticas sociais, personagens bizarros da galeria de vilões do Homem morcego. Então, um encadenado aí que traz muita coisa interessante envolvendo o universo do morcego. Por isso eu quero saber de você aí. Vai pegar essa edição, não vai pegar essa edição? Vai atrás dessas histórias inéditas, já leu tudo. Não leu nada, traga os comentário aqui embaixo. Quero saber tudo de você e ao mesmo tempo vejo outros vídeos. Do canal, como a nossa playlist de A Saga do Batman, onde já falei de todas as edições com resenhas, informações prévias e assim por diante. Dá uma conferida lá. Deixa aqui o um emoji, morcinho nos comentários para simbolizar que você ficou até o final do vídeo. E muito obrigado. Curta, compartilhe, se inscreva no canal se você é novo ou nova. Marque o sininho para se notificar nos vídeos. e eu vou ficando por aqui. Como sempre, no final do vídeo, nós temos os membros do canal, a galerinha que mantém este canalzinho aqui de pé. Agradeço demais a colaboração de vocês, bem como de você que faz suas compras através dos links da Panini, Amazon, Magazine Luiza, Sumarino e assim por diante. muito obrigado. Como sempre, e se você está chegando agora e quiser ajudar o canal, os links estarão na descrição. Aproveita que você está aí, meu amiguinho, dá uma olhadinha no vídeo que está aparecendo agora. É um vídeo que vale seu clique. Agradeço a sua companhia, até a próxima e fui.